Obrigado, senhor. Obrigado a você. Olha, pode deixar que eu vou resolver aquele problema do senhor, tá bom? Obrigado, hein? Até mais, tchau. Tô de bom. É incrível como a matemática está em todos os lugares. A gente usa fórmulas, equações, gráficos para resolver vários problemas em nossa vida. E dá até para ajudar um amigo. O seu João, o dono da banca, tem vários desses problemas que a matemática pode ajudar a resolver. E um deles, ele acabou de me contar, é que ele participa de uma sociedade de amigos lá no bairro onde ele mora e há 2 anos ele ajuda a organizar uma festa beneficente. No primeiro ano, ele cobrou o ingresso a R$20 e foram 1.000 pessoas. No ano seguinte, ele cobrou R$10 e foram 5.500 pessoas. Mas o custo ficou bem alto, porque de última hora, ele teve que contratar mais gente para ajudar na festa. Esse ano, ele está preparando a terceira festa e precisa arrecadar dinheiro o bastante para arrumar e cercar a quadra do clube da comunidade. E ele garante que o único fator que influencia a presença do público é o valor do ingresso. Quanto mais caro, menos gente vai. A gente sabe que o lucro é igual ao preço de um produto vezes o público, ou a quantidade de produtos vendida, menos o custo. E o seu João já me disse que fez uma estimativa de custo para a próxima festa. Vai gastar R$ 2.600. E para pagar as obras, na quadra de esportes, ele precisa ter um lucro de R$ 30.000. Então, o que dá para fazer é uma previsão de quantas pessoas vão à festa de acordo com o preço do ingresso. Isso levando em consideração a variação proporcional de público de cada festa que o seu João já fez em função do valor da entrada. E a gente faz isso usando a regra de 3. Y é a quantidade de pessoas e X é o valor do ingresso. Lembrando que na primeira festa foram 1.000 pessoas pagando R$20. E na segunda, 5.500 pessoas que pagaram R$10 pelo ingresso. Depois é só calcular. Y menos 1.000 pessoas está para X menos R$20. Assim como 5.500 menos 1.000 pessoas está para R$10 menos R$20. Fazendo os cálculos, a gente chega a uma fórmula que pode ser usada para determinar a quantidade provável de pessoas para qualquer valor de ingresso. O próximo passo é pegar esse resultado e substituir os termos usando a fórmula de lucro. 30 mil de lucro é igual ao valor do ingresso vezes o público que a gente substitui pela fórmula, menos o custo de R$ 2.600. E chegamos a uma equação do segundo grau. É ela que vai ajudar a descobrir que valor é capaz de fazer o seu João atingir a meta de lucro da festa. Mas você sabe o que é a equação do segundo grau? Antes de mais nada, ela é uma equação, ou seja, tem uma relação de igualdade que envolve uma variável. Sempre que o maior expoente da incógnita é 2, a gente está chamando de equação do segundo grau. X ao quadrado igual a 9. Essa equação, o expoente da variável é 2. Por isso que ela chama a equação do segundo grau, né? Então, x ao quadrado igual a 9 é uma equação do segundo grau. X ao quadrado menos 7 igual a 12 é uma equação do segundo grau. O formato geral de uma equação do segundo grau é uma expressão algébrica do tipo a vezes x ao quadrado mais bx mais c igual a zero. Para ajudar a resolver a equação de segundo grau, é comum usar a fórmula resolutória. Essa fórmula ficou conhecida também como fórmula de Bhaskara, em homenagem a um famoso matemático hindu que viveu no século XII. Para resolver a situação do seu João, né, foi modelado com uma equação de segundo grau. Então, nesse nosso caso, o A vale menos 450, o B 10.000 e o C menos 32.600. Para resolver esta equação, a gente vai usar um modelo que é chamado de fórmula resolutora da equação de segundo grau, ou simplesmente fórmula de Bhaskara. Esta fórmula é para encontrar o valor da incógnita x, menos o b, que é 10.000, mais ou menos a raiz de b ao quadrado, que é 10.000 ao quadrado, menos 4 vezes o a, que é menos, entre parênteses,
450, vezes o C, que é menos 32.600. Tudo isto dividido por 2 vezes o A, que é 2 vezes menos 450. Resolvendo esta equação, a gente encontra um valor para X que vai ser de 18,25. Bom, então para o seu João atingir a meta de lucro para reformar a quadra de esporte, ele vai ter que cobrar aproximadamente R$ 18,25 o ingresso. Mas com esse preço ele vai criar um problema de troco para a comunidade. Então, é melhor ele arredondar para R$ 18,00, não é mesmo? É isso aí. Seu João, até amanhã, seu João. Tchau, Luiz. Mas agora o seu João enfrenta um outro problema. Só que dessa vez a questão está relacionada diretamente com o seu negócio. Ele precisa saber como obter o maior lucro com a venda de revistas. E para saber isso, ele precisa usar a função quadrática. Temos aqui duas equações, vamos dizer assim, aparentemente parecidas. Só que uma é igual a zero, a outra é igual a y. A que é igual a zero é chamada de equação do segundo grau. A que é igual a y é chamada de função do segundo grau, ou função quadrática, que é o nome correto. Por que uma equação e a outra é função? Porque a que é a equação do segundo grau, você só tem um valor desconhecido, que é o x, né, chamado de incógnita. E na função você tem dois valores desconhecidos, que um vai depender do outro. Para começar esse cálculo, a gente tem que levar em conta as experiências que o seu João já teve vendendo revistas em sua banca. Quando o senhor João vendeu 100 revistas, ele não teve nenhum lucro, só conseguiu cobrir os custos. Já quando vendeu 500 revistas, ele teve um lucro bom, R$ 4.000. E quando ele vendeu 700 revistas, apesar da venda maior, os custos também subiram muito e ele acabou não tendo nenhum lucro. Mas como a gente faz esse cálculo? Pela função de segundo grau, dá para a gente resolver a situação do seu João. Vamos chamar de X o número de revistas e vamos chamar de Y o lucro obtido. Modelando pela função de segundo grau, né, que é o modelo geral, e substituindo os valores já conhecidos, que é o número de revistas e o lucro, nós conseguimos montar um sistema. Vendendo 100 revistas, ele vai ter lucro zero. Em compensação, se ele vender 500 revistas, ele vai ter R$ 4.000 de lucro. E se ele vender 700 revistas, ele vai ter zero lucro, porque aumentou muito as despesas dele. Fazendo a resolução do sistema, o valor de A é menos 1/20. O valor de B, 40, e o valor de C, menos 3.500. Daí, substituindo no modelo geral, nós temos que a função de segundo grau que representa a situação do seu João é esta. Y é igual a menos 1 sobre 20x² mais 40x menos 3.500. Com a função de segundo grau determinada, o próximo passo é representar a situação em um gráfico. Utilizando os valores conhecidos, já para x e y, a gente pode localizá-los num plano cartesiano. Para 100 revistas, o lucro zero. Para 500 revistas, o lucro que ele obteve foi de R$ 4.000. Se ele vender 700 revistas, volta a ter lucro zero. Temos agora três pontos, que eles vão fazer parte de um gráfico. Uma das propriedades mais importantes da função quadrática é a forma do seu gráfico. E ele é sempre representado por uma curva. Agora, você sabe por que isso é tão importante? Eu entrei na Escola Politécnica em 70 e 72, estagiário. E já como estagiário, já tive que trabalhar com a parábola. Porque é uma curva muito fácil de trabalhar, é uma curva simples, né? É uma função quadrática. E ela se assemelha a diversas outras curvas que a natureza impõe a nós, que são de tratamento muito mais complexo, matematicamente falando. A verdadeira parábola, ela se aparece quando você tem uma carga constante
atuando em cima de um cabo. A ponte estaiada, ela tinha uma curva em planta que era um círculo. Mas um círculo é uma curva fácil de trabalhar. Então nós deixamos em planta um tabuleiro cruzar com o outro em forma de curva. Quando chegou na curva vertical, não. Aí o círculo não é bom. O bom é a parábola. O cara não sente aquele vazio na barriga, então ele passa na ponte, ele parece que está andando no chão e vai... A gravidade está sempre atuando nele igualmente. É uma curva que se assemelha a isso. Os estudos foram feitos e chegaram a essa conclusão. Então essa é a vantagem da parábola. É uma coisa simples e que você aplica qualquer coisa que você quiser. No caso da função do segundo grau, o gráfico é sempre uma parábola. Tá? Uma parábola que tem dois braços que se estendem infinitamente. Né? A parábola ela é simétrica em relação a um determinado eixo e ela pode ou não cruzar o eixo das abscissas, o eixo do X. Onde ela cruza o eixo do X, é aqueles numerozinhos lá são as raízes da equação. Se essa parábola não cruza o eixo X, a equação do segundo grau, que tem a mesma expressão, não tem raízes. Se ela tangencia, se ela toca num único ponto, tá? Isso quer dizer que essa equação do segundo grau tem apenas uma raiz. E se ela cruza e intercepta o eixo X em dois pontos, então ela tem duas raízes. Agora, a outra curiosidade é sobre a concavidade. Se a concavidade é para cima, isso quer dizer que o númerozinho que multiplica o X ao quadrado, ele é positivo. Se ele for negativo, a concavidade é para baixo. Em outras palavras, observando a parábola, a representação gráfica da função do segundo grau, nós podemos fazer afirmações sobre os coeficientes e as raízes. Sabendo de tudo isso, agora a gente pode determinar qual é o maior lucro que o seu João tem vendendo revistas. E a resposta está no vértice. O vértice, ele é o ponto de simetria da parábola. Então, o X do vértice é o ponto que está exatamente entre as duas raízes, né? Entre as duas soluções, exatamente ao meio. É o 100 e o 700. O X do vértice pode ser a média aritmética entre esses dois valores, ou seja, a soma dos dois valores dividido por 2. Neste caso, dá 800 dividido por 2, que vai ser 400 revistas. Então, se ele vender 400 revistas, ele vai ter um lucro máximo. Substituindo o valor de X aqui, temos um lucro de 4.500. A utilização da média aritmética para o cálculo dos vértices da função quadrática só é possível se existirem as raízes. Caso contrário, se as raízes não existirem, não há possibilidade de calcular o vértice por meio da média aritmética. Existem outras estratégias para isso. Isso quer dizer que para ter o maior lucro possível, que é de R$ 4.500, o seu João precisa vender 400 revistas. Bom, está na hora do meu almoço, eu tenho que ir. E no caminho eu deixo esses cálculos aqui para o seu João lá da banca. Pessoal, até a próxima. Valeu!